Tower Reference 476, good evening, and final 10. FS 476, good evening, runway 10, clear to land, wind 170 degrees, 14 knots. Clear to land 10 Reference 476. Gol no 696, pista 10, pouso autorizado, vento 170 graus, 135. Pouso autorizado, pista 10 do Gol no 696.
expectativa, decolagem autorizada, vento 170 graus, 13 knots. Uno 959, no solo 29, libere direito, chame solo no 21 decimal 9. Golpe 001, pouso autorizado, pista 28, vento 200 graus, 10 knots, altímetro 1014. 1014, livre pouso, está 22, placa 900. Voo no 567, decolado ao 15, controle 208, Goviado. Azul, fase 2, Grande Bomba 6. Abaitano 407, boa tarde, aqui na aproximação, NH 1013. Contendo a aproximação, está no 013, já vai para o 407. Pronto, no meu pronto, Eco Lima Eco Lima, Whisky, pista 17, autorizado, ameaça e roteiro.
após a decolagem, vai manter o processo 5.010 e após 5.000 vai converter e voar para o time. Afirmativo. Após a decolagem, vai manter 5.000, após 5.000 depois para Juliette, Buraco Serra, após o voo ali na banda. Oi, Salvador, boa tarde, boa noite, não, boa tarde, vai ter que trabalhar. Mete, matar a ponte para a noite, certo? Yankee 90 Bravo, prossiga. Reporte para na Romeo para ingresso e decolagem. Yankee 90 Bravo. Dakar 9001 no solo 197, à esquerda na Delta 1219 solo. Livrando à esquerda, Delta 219 com solo, com a Carla 001. Torre Salvador, muito boa tarde, Abaeté 1406, estacionado no hangar da Abaeté, solicita táxi até a posição 191. Abaeté 1406, táxi autorizado, reporte na Papá para ingresso de processo. Reporta na Papá ou Abaeté 1406. Yankee 90 Bravo, já tem táxi de decolagem autorizada com o Rumo Norte.
Zulu November Golf. Confortamos Zulu November Golf, vai livrar na Charlie, Taxi Charlie, a próxima esquerda, agilizando na medida do possível, e confirme qual pátio de estacionamento. Nós tínhamos recebido o pátio 4, sujeito a qualquer alteração, mas a última informação foi pátio 4. Vamos livrar de primeira à esquerda, estamos agilizando. Sim, pátio 4. Está livrando na Charlie o Zulu November Golf. Zulu November Golf, ciente. Zulu November Golf, ao livrar na Charlie, estamos falando 2119. Ciente, estamos chamando o solo 1219. 1823, pista 28, pouso autorizado, vento 170 graus, voo 2 nós. Pouso na 28, voo no 825. Estou em Salvador, Zulu November Golf, aproximando-se da November para o cruzamento da 1735. Zulu November Golf, autorizado o cruzamento da 1735, táxi via Romeu até o pátio 4. Autorizado o cruzamento Bacar 9002. meu para o pátio 4, Zulu November Golf. Zulu 933, pista livre, pouso autorizado, vento 200 graus, 08 nós. Autorizado pouso na 28, canal 3. Salvador, 3625, posição 11, possível questionamento. Então 3625, estamos falando 219. 1219, tá 3. Zulu 933, solo aos 49, libere a esquerda, estamos falando 219. Que é 219, 93. Dois 2156 é a torre. Ou 2156 a torre. Estou em Salvador, boa tarde, voo 2156, estabilizado, ideia 728. 2156. Beco Oscar Bravo. Continue a aproximação agora em presença de pista.
Eco Oscar Bravo, autorizado, ingresso na Mike 1, táxi via Mike, reporte na Quebec para o cruzamento. Frequência livre. Autorizado cruzamento, frequência livre. Oi, Salvador, muito boa tarde. Mais uma vez, o Abaitano 406, solicitando a colagem da 28 e a da Delta. Autorizado, vai ter 406, a linda cola, partida Delta, 28, vento 200 graus, 149. Além da cola da 28 da Via Delta, a 28, o Abaitano 406. Gol no meio, no 3 confirma. Menos ponto de espera da 28 em prova. No solo, 2 decimal 9. Gol 9006, pista 28, decolagem autorizada, vento 210 graus, 119. Confirme. Salvatão Weston, Índia, mantém a Mike 1, mexendo solo 1, 2, 1, decimal 9. Salvatão Weston, Índia, mexendo solo 1, 2, 1, decimal 9.
uniforme, agora com controle do 08, bom voo, até regresso. Do 08, obrigado, até. Gol 134, solo ao 04, direita na Bravo. Estamos só em 21,9, confirmando na Charlie. Gente, Libra Charlie, La Chama 219, voo no 834. A chuva com qual altitude? A final está toda visual. A chuva está para a direita, sem turbulência na final, vento de 3 de proa com 16, 1 no meio de esquerda, toda a final, voo no 834. Sim, obrigado pela informação, 834. Estou em Salvador, outra 3647, pronto, ponto para 28. 2647 da TAM, mantém o ponto certo. Torre Salvador, bom dia, tá 4728, estabilizado aqui, 28. Então 4722, continue a aproximação, aguarde a autorização, altímetro no 014. 094, mas autorização, não pode ser. Decolado ao 10, controle do 08, Bogado. Pastor 22, solo ao 12. Confirme, é parte militar? E à direita, via hotel, até o parte militar, sequência livre, estacionar. Direita, hotel, pro Vento 200 graus com 109. 2 Rio Gol 567, aproximando ponte espera da 28, pronto. Voo 1567, autorizado a alinhar e manter seu 2 Ali mantém piso 2 Rio Gol 567. Salvador, boa tarde, placar 9001. 001, continue, aguarde que está livre, 1014, vento 200 graus com 109. Eco Lima Whisky no solo 07, mantém o pátio. 44. Pátio 4, ciente, backtrack autorizado, pistão no 7, reporta livrando na Romeu. Tem que tomar na Romeu também.
decolado 55, chame controle 120,8. 208, boa tarde. Azul 5033, mantém aproximação, aguarde pista livre. Mantém aproximação, aguarda pista livre 5033. Torre até 353, a Gol Pantera da 28, pronto. Corrigindo pro Nordeste, Bravo. Vicente, mantenha a proa Nordeste, chame controle em 208. Tente fazer um desvio com a pro Nordeste, Bravo. Eco Oscar Bravo, livre pouso, pista 28, vento 200 graus, 109. Confirma por Oscar Bravo, livre pouso. Livre pouso, pista 28, vento 200 graus, 109. Pouso 28 Bravo. Eu autorizo com a proa Norte direto destino, Bravo, da presente posição? Primo, proa Norte, chame controle em 208. 108, proa Norte, grato, Bravo. Vai dar no 407, 5,7, com autoridade, vento 200 graus, ao 22. Autorizado, pouso 17, Abaetão, 4... Pastor 22, ali mantém na patrulha. Ali mantém pastor 28. Tá tudo espaço olhando, cadê o pulão faz fome? Que bom, Deus! Calma, gente. Torre UAL vai dando 40607, está no sol. Vai dar no 407, solo aos 37 para o pontão no 9. Mais reporte na novembro para o cruzamento da cabeceira Nossa 35. 2625, mantenha um ponto de espera. Mantém pista 362. Placar 9002, decolada 8,
Whisky 90 passa, cópia, solo do Bruno. Sierra Cruz Bravo autorizado, ingresso à esquerda, via Quebec, cruzamento da nossa 35, táxi via Papá, até o Estado. Quebec, autorizado cruzamento, até está perto do Bravo. Novembro Golf, observando, já tinham à sua frente, táxi incêndio, via Mike, reposta na Mike 1. Zulu November Golf prossegue no táxi via Mike, reportamos da Mike 1, Zulu November Golf. Decolado ao 01, controle 1208, lugar. 208, 1812, boa. Azul 2991, Novembro Pouso, no 0, vento 2, no 0 graus, no 0. O 9777, decolado ao 08, controle Salvador 20,8. 208, Bruno, 777. Pista molhada, NH 1013. Aqui, condições, está livre pouso, voo 2156. O 2156, qual o número 2 está na frente? Voo 2156. Salvador, boa tarde, Papatinho do Zulu, November Golf, como número 2, o ponto de espera da Unidade? Suficiente, o Zulu Novembro Golf, 29. Azul 990, livre à direita, falsidade no 209.
90 Golf, pronto para ingresso. Pronto para ingresso. Zulu 90 Golf. Autorizado, alinhado com a pista 10. Ali mantém a pista 90, Zulu 90 Golf. Gol 1986, decolado em 13, controle do 08, obrigado. 08, obrigado, então boa tarde, 986. Decolagem utilizada, pista 0, 22 graus no 0. Decolagem autorizada, pista 90, Zulu 90 Golf. Zulu 90 Golf, decolado ao 5, controle 1208, obrigado. Pioneiro 45, ponto de espera da pista 10, pronto. Pioneiro 45, mantém ponto de espera, informe Airbus da TAN na final, aguarde. Ciente, mantém ponto de espera, Pioneiro 15. Pioneiro 45. Estou em Salvador, uma boa, TAN 3652, estabilizado em LS Zulu da pista 10. TAN 3652, pista 10, pouso autorizado, vento no 50 graus, no 2 nós, ajuste no 0 no 3. 10 no 3, pouso autorizado, TAN 3652. Pioneiro 45, pista 10, ali mantém. Pioneiro 45, pista 10, ali mantém. Confirma ingresso pela Brava ou pela Charlie? A seu critério. TAN 3652, solo 35, ao liberar a pista, chame solo 1209. 1219, TAN 3652. Pioneiro 45, pista 10, autorizada a decolagem, destino 40 graus, 149. Pioneiro 45, autorizando decolagem, pista 10.